winners don't use drugs. Ah, esse já era aquele mesmo. O senhor Roboxa tinha razão, meu. Insert coin. Pá, eu vou começar a fazer isso que tu estás a dizer. Obrigado pela tua fantástica dica. Isso é tu a meter as moedas? Eu deduzo que sim, meu. Ora vê. Yeah. Qual é a personagem que queres levar? Vou com o anão. Estava bem, morreu de repente. Ora bem. Oh, fuck. Special. Estava a ver os botões. Qual é a tecla? Qual é a tecla? É o X. X é o special. O A é o ataque normal. E o B é saltas. E o Y não faz nada. Então vamos lá, siga. Este acho que é mais fácil que o Double Dragon 1. Sim. Mas tens razão. Como o Dragon é mesmo jogo cabrão, nem venhas. Mas eu acho que é isso, eu vou começar a sacar os sets mais números. Yeah. Porque eu acho que é isso, é tipo, eles fazem vários sets com... Opa, special. Com vários... São os updates. Yeah. Que eles vão lançando. Oh, enganei-me. É o Y, para mim. Para mim é o Y, o special. Okay. Desculpa lá, meu amigo, mas eu também tinha que experimentar, né? Isso não cospe fogo? Não, esse está só com a cauda. Ah, tinha ideia. Mas vão haver uns cospem fogo, não é? Vai. Que eu acho que me lembro de ver isso já algum lado. Está tão fixe isso. Podes fazer tipo correr. Já vi. Oi? E posso correr a pé também ou é só no bicho? Já posso correr a pé também. Ui, vou mal. Ai que boi! Ah, gastei um crédito! Ai! Biqueiro que ele deu! Já está! Dá porrada nesses gajos! Dá-lhe! Bater no anão! Vens para a minha beira! Já foi! Oh, é logo porrada, meu! Tão fixe, meu. Muito bom. Sabes o que é que esses jogos me fazem lembrar? Vais para baixo e eu fico para cima sempre, então. Ok. Vamos fazer assim. Diz. Faz-me lembrar aqueles jogos Flash que se jogava na net. Ah, sim, lembro-me. Quando não havia dinheiro para jogos a sério. Era o que eu jogava. Se calhar nunca chegaste a jogar muito disso, mas é. Agora foram substituídos pelos jogos de telemóvel. Ah, pois. Que não são tão bons porque é só a mamar dinheiro. Mata os aldeões. Isto deve haver um menu de opções qualquer. Test menu que as máquinas arcade tinham que dá para desligar a Friendly Fire ou graças? Não. É capaz. Eu lembro-me que na PlayStation 2, no Tekken 5, tinha lá o Tekken 1, 2 e 3 versão arcade. E aquilo, se tu segurasses no Select, ia para um menu que é o menu de configuração da máquina arcade e tinha lá várias opções que podias mudar. Tinha isso na PlayStation 2 lá.
versões emuladas desses Tekkens todos. Quero o dragão. Sobe. Esqueletos. Já limpei. Estás a ver? Agora já tenho... Eu já tenho mais mão. Antigamente era mesmo nuvem, meu. Fogo. Agora sinto-me muito mais capaz, caraças. São uns anos de experiência. Pois, estás a perceber, a roça. Eu lembro que era mesmo um burro, meu. Burro, também. Mas eu isso acontece muito pegar em jogos que eu jogava quando era puto e me via lixado e agora passo bastante. Yeah, é verdade. The village on the back of a giant turtle. The turtle takes a salt across the sea. Nice. Olha, o Splinter Cell, por exemplo. Espera aí. Põe pausa, põe pausa. Então. Põe pausa. Já puseste? Já pus. Ah, ok. Ai, espera aí. Filhas? Está a acontecer o mesmo que... Não, não. É a conexão. Já podes meter a dar. Para ver. Ver se tens acesso. Tenho. Já está. A caminhonete não é muito famosa. Estou por cabo. Mas por Wi-Fi então é que era. Ok. Pode ser mesmo isso, sabes? Sim. Mas o Parsec funciona muito bem até com nets de merda. Pois funciona. Eu não me sinto lag nenhum quando estou a jogar. É como se estivesse a mudar com o PC. Bate-lhe. Foi mal. Eu também bem empato a... Dá-lhe. Foi mal. Bate-lhe a não, mano. Já estamos cheios. Olha, mais uma para gastar moedas. Espera aí. Corre, dá sprint e salta. Isso. Ah, está. Ficas tu em cima, eu fico em baixo. Ok. Então. Oi! Caralho, meu! Ele vinha lançado! Estava mesmo à minha espera, oh cabrão! Olha que boi! E deu-me! Ai, agora fui eu. Matou não. Oi. Foi um double tempo do caraças ali, nem bem. Ah, que boi. Já foi. Ah. Já nem me lembrava disso. Ei, caralho, tu quanto mais poções tens, mais forte é? Claro, por isso é que eu queria apanhar, eu estava mortinho. Os verdes são vida. Isto é mesmo a Golden Axe, meu. É tão bom. We have come in close vicinity of the castle, but the way is packed by enemy lines. We must tell the fiend's path to reach the castle. Pois a gente tem que ir ter lá com o Lord Adler. Vamos lá. Olha a banda sonora. Diz lá se não é fixe, meu. Fogo é altamente, meu. Este jogo está espetacular. E temos o 2 e o 3, meu. Yeah. Eu posso lhe dar daqui de cima? Pode. Nós também. Que boi! Um boi mesmo. Está-nos a dar uma coça. Já foi. Anda lá! Trabalha agora, se quer. Monteiro do chão, não vão? Queres ver? Oh. Bruto! Quem eu? Yeah! Eu sou vidente.
Ai, estes gajos são muito rápidos, meu. Já foste? Não. Ai. Olha. O que ele começa a morrer. Ai. Poxa. Olha o anão, olha o anão! Bate no anão! Apanha, apanha, tu também tens special, a seguir esta comandas. Bater nos anões. O que é que os escritores do mundo de fantasia têm contra os anões? É que é sempre os anões. The Witcher, os anões são escorraçados do caralho. Agora já meti mais umas moedas, anda lá. Anda lá. Tá. Tem uma ficha aí, ó. Não cabem mais. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí. Estes gajos são tão chatos, meu. Ai, caralho. Olha. Já foi. Irritei-me, irritei-me. Ui, estavas a levar também? Eu estava. Temos de descobrir como é que se vai aos menus das máquinas e desligar o Friendly Fire, não? Oh, não. Vamos jogando. Não? É. Nem sei ir aí, né? Fazer isso. No Tekken dava. Agora aqui nesse. Bate no anão, bate no anão. Dá-lhe pontapés. A gente safa-se. Nós somos prós. Somos é ricos. É, exato, somos é ricos. Feito o N. Aí está. Oh, meu, a sério, meu camelo. Mas mesmo o gameplay disto é muito mais agradável que o Double Dragon. Muito mais fluido. Yeah. Uma águia voadora? Oh, as águias são todas voadoras. Uma águia gigante. Yeah. Encostar lá. Isso! Encostar. Ah! Eu vi. Eu vi. Alguém não estava a contar, meu. Isso, apanha. Vou para cima. Ela ainda vem aí. Yeah. Dá nesse. Dá para andar mais? Filha da mãe, bug de crá, meu, bug de crá. Ai. Já sabia. Oi. Olha um grandalhão. Deixa. É, já vou sair daqui. Ai, veja cá. Olha! E tem umas muito alcance, assim. Pois tem, meu. Pois, esquece. Olha! Oh, passei por ele! Penso que tem que custar mesmo a eles. Ui, ai não, não encosto nada que eles atiram. Ou então é por eu ser anão, não sei. Ai. Ei. Bom. Oi. Mais. Olha. Deu a rota agora. Já, eles atiram-te. Já temos 9 créditos outra vez, hein? Grande alcance, caralho. Foi. Bate no anão, bate tudo. Não é nessa não, é no azul. Eu achei, velho. E caralho, placagem. Bicho Jesus, que porrada que levei agora. Ui. Pareceu uma boa situação para usar.
Mais um. Faço dano. Ui, ui, ui. O gajo tem poderes. Boa. Ei, o do gajo é difícil. O barulho que ele faz ao morrer. E aquilo persegue-te, tchau. O ataque dele segue-te, não te podes girar. Se calhar tens de saltar por cima dele. Deixa ver. Ya, é isso, tens de saltar. O grito do teu a morrer não tem nada a ver com o personagem. Pois não. Oh. Acertei em quem não queria. Deixa eu vir para aqui para o meio. Oh, não é preciso. Ei, que violência. Sei. Isto é muito violento. É mesmo violento, caralho. É. Já acabou? Acho que sim. Oh. Vê lá que não gostas de ver as personagens da mim para o teu mundo. Estas não. Altamente. Está muito a fixe. Presented for you by Sega. Muito a fixe, sim senhora. Já que está. Muito, ah, sou mais forte. Pois és, uma hipótese. Sou mais compacto. E isto o que é? Mais ou menos. Este deve ser o rank. Estás em C, estou em D. E não precisamos fazer doping.